Você de casa de volta com o programa Segredos do Chefe desta quinta-feira. Meus amores, programa de hoje inteiramente especial e a gente preparando um delicioso cheesecake ou deliciosas tortinhas de cheesecake, já que no nosso caso nós vamos fazer o cheesecake em forminhas individuais, tá bom? Ó, vou mostrar pra você aqui que o tempo que a gente passou no intervalo, a ricota já deu uma bela hidratada com o sabor do leite condensado, dos outros ingredientes que nós acrescentamos, os ovos, né? Preciso misturar tudo muito bem. Agora, nós vamos colocar o creme cheese e é apenas uma embalagem de creme cheese, tá, gente? E bate tudo muito bem pra gente obter uma mistura o quanto mais lisa possível, pra gente poder rechear as tortinhas, tá? Ó. Agora, hora de pegar uma concha. E aí nós vamos colocar o recheio, mas a gente não pode colocar até a parte de cima enchendo demais não, tá? Vou mostrar pra vocês. Eu vou botar só mais um pouquinho. Ó, tem que ter um espaço. E esse espaço é pra que depois a gente possa colocar também o molho de morangos, tá? Ó. Gente, o cheiro desse recheio tá bom, viu? Está maravilhoso. Depois, quando assar, falar em assar, o forno já deve estar pré-aquecido em temperatura de 200 graus, tá? Que é um forno médio mesmo, né? Médio-alto, 220, né? E aí, 280, aliás, 180 a 200 é o forno médio, né? Tem gente que diz que o 200 é médio alto, né? Mas enfim, médio baixo é 160 graus, tá, gente, de forno. E a gente já deixa o forno pré-aquecido pra gente poder levar esse cheesecake, que eles vão passar em torno de 30 minutos, já que tá na forminha pequena. Ô, chefe, se eu montar na forma grande, em torno de 40 a 45 minutos, se for uma forma única, tá bom? Aí o que que a gente vai fazer agora? Ó, colocamos por baixo a massinha. Agora, o recheio que está inteiramente líquido. Vamos levar ao forno por 30 minutinhos. E enquanto isso, eu vou chamar os ingredientes para você. Você não pode perder essa receita de hoje, gente. Cheesecake com molho de morangos. Põe na tela, vai! Agora, gente, você já anotou os ingredientes, a gente já fez a massinha, já fez o recheio, cheesecake tá no forno. Olha, olha, hora de preparar o molho. Calma que eu vou explicar pra você o começo desse preparo. Por que que eu coloquei duas colheres de sobremesa, né, duas colheres de sobremesa de amido? Porque às vezes o morango solta muito líquido, né, e uma colher só talvez não seja suficiente. Mas nós começamos assim, colocando apenas uma colher de sobremesa de amido, junto com a água, que precisa dissolver. E eu vou colocar logo o açúcar, tá? Olha isso. Aí agora, nessa mistura, a gente põe
os morangos. Aí você diz, chefe, e a gelatina? Calma, gelatina não pode cozinhar, tá, gente? E a gente vai cozinhar isso aqui para fazer um molho maravilhoso. Então já traz aqui, ó, direto no fogo. E a gente vai cuidar de que a gente tenha um molho muito gostoso de morangos. Cuidado que você precisa ter, gente, é para não colocar amido demais e ao invés de virar um molho, virar uma papa, tá bom? Não pode. E depois, essa receitinha que você está aprendendo aqui como cobertura, você pode usar em vários preparos. Por exemplo, tem gente que adora fazer tortas, né, com pão de ló, né, rechear com chantilly e colocar molho de morango por cima, já tá de bom tamanho. Fazer um rocambole com cobertura de molho de morango, tá aqui, tá tudo prontinho. Ou seja, quer fazer um crepe de morangos, olha aqui também. Né, para essa mesma receita, você pode usar em vários preparos diferentes de doces, tá bom? Só que aqui, ó, a gente vai esperar abrir a fervura, porque na hora em que ferve, você sabe que o amido, ele já vai dar logo cremosidade. Mas por que eu ainda deixei o amido aqui em cima? Porque vai que o morango solta muito do seu líquido e o amido não deu aquele toquinho de cremosidade, ficou muito ralo, né? Então a gente põe mais um pouquinho, tá bom? Mas aqui é rapidão. Como a gente só tem um pouco de água, né? Então não demora para atingir o ponto do molho para a gente colocar o último ingrediente que vai dar cor e sabor a esse molho de morangos, que é a gelatina de morangos, tá bom? Você pode, inclusive, incrementar esse molho de morangos, já que a gente tem um morango com sabor bem gostoso, colocando uma gelatina de framboesa, né? Então, existem essas variações que você mesmo pode fazer quando você estiver preparando o seu. O mais importante é deixar muito gostoso, porque o cheesecake, gente, ele vai ficar maravilhoso. Se você não deixar esse molho aqui também maravilhoso, aí vai ficar meio que um desequilíbrio, né? Olha isso aqui, ó. Tá começando a ferver. Vamos ver se vai ser suficiente esse amido? Presta atenção. Olha isso aqui, gente. Olha essa cremosidade maravilhosa. Hora de desligar o fogo. Não vai precisar colocar mais amido. Aí você diz assim, mas chefe, tá líquido, ó, tá parecendo líquido. É, gente, mas tem um detalhe. Nós vamos pôr gelatina, tá bom? É só para não ter um aspecto puramente gelatinoso. E a gelatina, o melhor é que ela vai dar cor, sabor e brilho a esse molho de morangos. Olha a transformação na cor que a gelatina de morango já causou, né? E agora o que é que eu faço? Misturo bem, porque a gelatina e o segredo dela é você dissolver o máximo da gelatina, né? Então a gente vai mexer para deixar ela dissolver por completo, né? E daí a gente vai deixar reservado para a hora em que a gente for servir com o cheesecake, tá bom? Vamos fazer o seguinte? Vamos no intervalo? Eu sei que você tá doidinho para ver como tá pronto, né? Gente, ó, com um molho de morangos como esse, eu garanto uma coisa. Esse cheesecake vai deixar você em casa com água na boca. Então não sai daí que a gente volta daqui a pouquinho.